O Rio Grande do Sul teve hoje mais uma madrugada com temperaturas abaixo de zero. São José dos Ausentes registrou mínima de 7 décimos negativos. Em razão do frio intenso, alguns municípios da Serra Gaúcha amanheceram com os campos cobertos de gelo. E nós agora vamos à previsão para amanhã. A chuva retorna ao estado nesta sexta-feira. O dia começa com nevoeiros e temperaturas amenas na maioria das regiões. No fim da tarde, a aproximação de uma nova frente fria pelo Uruguai garante uma noite chuvosa na campanha e nas missões. Tempo bom na região metropolitana. Em Porto Alegre, faz 22 graus. O litoral norte tem pouca variação de nebulosidade. A mínima é de 12 em Torres. O dia será ensolarado na Serra Gaúcha. Em Caxias do Sul, os termômetros marcam 18 graus. Chove ao anoitecer na campanha. Faz 10 graus em Santana do Livramento. A fronteira oeste terá grande volume de precipitação. Em Alegrete, a máxima é de 19. O governo do estado e a prefeitura da capital vão ampliar os serviços de atenção ao turista durante a Copa do Mundo. Faltando 2 semanas para o início do torneio, os profissionais que vão atuar no atendimento dos estrangeiros recebem as últimas orientações para receber bem os visitantes. Cerca de 83 mil estrangeiros virão a Porto Alegre durante o Mundial, de acordo com os dados da FIFA. Para atender esse público, Prefeitura e Governo do Estado vão ampliar para 33 o número de quiosques de informação, que terão pelo menos um funcionário bilíngue, além de prolongar o seu horário de funcionamento. Serão 13 pontos só na capital. Tem centro de informação turística, por exemplo, no mercado público, no aeroporto, tanto do município quanto do estado no aeroporto, na rodoviária, né? A gente vai ter centro de informação turística também no mercado do Bonfim, no Parque da Redenção, na usina do gasômetro, na linha turismo, né? no terminal da linha turismo ali na Cidade Baixa, na Travessa do Carmo. A gente terá também o nosso centro de informação turística móvel, o nosso site móvel, que vai estar circulando pela cidade, no acampamento Farroupilha também, que a gente vai ter lá o galpão da hospitalidade com informações sobre o turismo também. A gente tem uma qualificação também prevista para as fronteiras. Estamos qualificando todas as pessoas que trabalham nos nossos centros de atenção ao turista também da capital e convidamos as regiões turísticas também para participarem dessa qualificação junto com a CETUR, porque a ideia é que a gente promova essas regiões e também consiga prestar não só informações turísticas sobre o Rio Grande do Sul para o deslocamento desses turistas, mas também sobre Porto Alegre. A experiência de capacitação que começou hoje e vai até amanhã busca aproximar os diversos centros de informação do estado para a troca de experiências. Ao todo, quase 200 pessoas vão atuar na linha de frente para tirar as dúvidas dos turistas. Primeiramente eu mostro o mapa sempre, depois os horários do linha turismo que eles perguntam. Muito eles perguntam de passeios de barco também, principais eventos que estão acontecendo na cidade, formação de cultura. Quando é hospedagem, nós temos ali no computador algumas coisas de hospedagem, outras coisas a gente arranja também para eles, né? A gente sempre dá um jeito de ajudar. E a montagem do acampamento Farroupilha Extraordinário segue em ritmo acelerado no Parque da Harmonia. No local, os turistas que vierem a Porto Alegre durante a Copa do Mundo terão a oportunidade de conhecer melhor os costumes e a cultura gaúcha. Um grande número de operários trabalha na finalização dos 76 piquetes, que vão mostrar a música, a dança, a indumentária e a culinária do Rio Grande do Sul. A abertura oficial ocorre no dia 12 de junho. O acampamento vai ficar em atividade até o dia 13 de julho. E o Jornal da TVE termina aqui. Nós encerramos com imagens da Marcha Lésbica Nacional, que ocorreu agora há pouco no centro da capital. Mais informações você acompanha nesta sexta-feira no Jornal da TVE, a primeira edição, ao meio-dia e 30. E nós voltamos às 7h30 da noite. Uma boa noite para você. Música.